Ficar careca foi terrível para Gislaine, que usou uma peruca durante o tratamento do câncer de mama. Em um exame de rotina, ela foi alertada de que havia suspeita da doença e o diagnóstico foi confirmado em novembro de 2013. Gislaine tinha percebido uma alteração no seio esquerdo, mas nunca pensou que pudesse ser câncer. Eu percebi uma diferença no bico da mama esquerda, mas nada assim, não era nada gritante. Era como se o bico estivesse entrando para dentro. Na minha cabeça, eu nunca poderia imaginar que eu estava com câncer de mama, porque eu acho que falta um pouco de informação. Um mês depois da descoberta do câncer, ela já passou pela mastectomia, que é a retirada completa da mama, e o esvaziamento da axila, onde foram encontrados linfonodos. O tratamento foi com químio e radioterapia, sempre com o apoio da família e muita fé. Hoje, os cabelos de Gislaine estão crescendo. Ela fez a cirurgia de reconstrução da mama e continua se cuidando. Mas alerta as mulheres sempre que tem oportunidade. O que fala a mídia, né? Ah, esse toque, caroço, nódulo. E não, tem várias coisas. Bico diferente, a cor da mama, o bico retraído. Tem várias coisas, né? Se você não fizer a mamografia, não tem como você saber. Em Jundiaí são disponibilizados todo mês para a população cerca de 2.500 exames de mamografia pelo SUS, Sistema Único de Saúde. E normalmente não há fila de espera. Segundo a assistente social do ambulatório, as mulheres a partir dos 40 anos nem precisam passar por consulta médica para conseguir a solicitação da mamografia. Isso pode ser feito pelas enfermeiras em qualquer unidade básica de saúde. Depois basta agendar o procedimento. A campanha Outubro Rosa estimula as mulheres a fazerem o exame. A cada ano, os resultados vêm demonstrando, né, a eficácia da campanha, ou seja, há um aumento da procura das mulheres pela mamografia. Esse ano, por exemplo, né, para fazer o agendamento, a gente só tem vaga para o final do mês. Em meses normais e comuns, a gente tem o agendamento em menos de uma semana. A programação da campanha Outubro Rosa em Jundiaí inclui a terceira caminhada contra o câncer de mama, marcada para o dia 25 às 8h30 da manhã no Parque da Cidade. O objetivo da Secretaria Municipal de Saúde é incentivar a mamografia para o diagnóstico precoce, quando são maiores as chances de cura. Todas as unidades de saúde estão mobilizadas, né, para buscarem essas mulheres, principalmente as que nunca fizeram mamografia, né, e aquelas que já fazem, continuarem tendo essa rotina de prevenção na sua saúde.